Oi, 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 gente linda! Tudo bem com vocês? Hoje mais feliz do que nunca, porque olha só esse paraíso onde eu tô. A gente chegou em Jericoacoara, Ceará, e a gente vai gravar tudo aí pra vocês. E como que a gente veio parar aqui em Jericoacoara? A gente chegou pelo aeroporto de Fortaleza. Fortaleza é a quinta maior cidade do Brasil, tem 3 milhões e meio de habitantes. E chegando lá, a gente foi recebido pelo Clerton do VIP Jeri. É uma empresa de transfer, de passeios aqui em Jericoacoara. Aliás, ele até fez uma recepção toda especial para um mini cliente, que foi o Lorenzo. E é assim que a gente é recepcionado aqui em Fortaleza para ir direto para Jeri. Então a gente vai numa 4x4, porque lá, bicho, só assim pra andar, né, amor? Os últimos quilômetros é sem estrada, é só na areia. Quero só ver isso daí. Vamos lá. E chegando aqui em Jeri, os últimos 14 quilômetros são só areia. Por isso é importante o 4x4, né? Tem que ter tração nas rodas e tudo mais pra gente conseguir rodar nessa areia fofa. Ao todo, são 4 horas e meia de viagem. Pode fazer paradas no meio do caminho para fazer lanche e tudo mais. São 300 quilômetros de distância. Você pode solicitar bebidas, comidinhas, que o Clerton organiza tudo. I know it don't show, but I'm falling. Cigarette smoke, sick from drinking. Ai, gente, sério, que lugar maravilhoso! Sério, amanhã a gente vai mostrar essa pousada assim, ó, de cabo a rabo. Fui até perguntar pra ela como que se pronunciava. Chetuá. Gente, ó, demorou um tempão pra escolher todos os lugares que a gente queria ficar aqui em Jeri, porque são muitas opções. Tem muitas pousadas, muitos hotéis. Então a gente vai dar 3 opções pra vocês, tá? A gente se hospedou em 3 lugares diferentes. Primeira, Chetuá, que é essa pousada onde a gente tá. Hey, I don't get what this is about. You got my head spinning on my shoulders. Esse é o quarto, a cama é uma delícia, a gente dormiu apenas uma noite aqui, já tá de saída, mas ela é super confortável, chuveiro, box bem grandão. Um dos motivos que fez a gente escolher a Chetuá é justamente essa vista aqui, ó, tão vendo as dunas lá atrás? São as dunas que o pessoal sobe pra ver o pôr do sol todas as tardes, que acontece lá por volta de 5h30, 5h40. Porque olha só que delícia, você nessa piscina, ela tá um pouquinho mais baixa agora, porque ele tá limpando, mas ela fica com fundo infinito, você pode tomar um drink, né? Ficar ali dentro da piscina assistindo o pôr do sol. Olha só que maravilha! Depois a gente vai se hospedar no Enjoy, que é aqui do ladinho, é tipo colada uma na outra. E depois então no Essenza. 3 opções diferentes pra vocês verem preços, estruturas e tudo mais. Isso, a gente já mudou de hotel, fica do ladinho, a gente saiu de uma porta, já entrou na outra. Cadê a viradinha? Cadê a viradinha da Amy? Viradinha. A gente tá hospedado no Enjoy. E aí o pessoal tá perguntando, porque muita gente já se hospedou aqui no Blue Residence. E a gente tá aqui usando as duas estruturas. Calma. O Enjoy são apartamentos privados aqui dentro da estrutura do Blue Residence. E eu vou deixar o link aqui pra vocês embaixo, pra vocês verem preço, datas e tudo mais. E eu super recomendo, maravilhoso. I'm so gone, I'm so gone.
apartamentaço. Olha o tamanho desse lugar aqui, gente. Tem cozinha. Primeiro, mostra aqui. Luiz Fernando, nosso cameraman. Olha só, toda a estrutura de cozinha aqui. É um apartamento pra família toda. Sala, dá pra fazer uma festa aqui, ó. Dá pra convidar todos os amigos que tu fizer aqui em Jeri. Pra trazer as crianças tudo junto, reunido. Aliás, a gente tá vendo muita criança aqui em Jeri, tá? Então, é um lugar pra trazer criançada assim. E a sacada. Que isso? A gente tá vendo as dunas lá, onde o pessoal vai ver o pôr do sol. A gente não precisa ir lá. A gente fica aqui na sacada, tomando um drinkzinho, vendo o pôr do sol daqui. When we rewind, feels so nice. Clear time, you I know how to make me feel right. I can't help it. E aqui, olha só que mara. Temos o quê? A nossa suíte. Quarto enorme, gigante também. Essa cama sensacional. Tem chocolatinho, muito obrigada, Enjoy Jeri. Da suíte, está aqui o bichinho. Olha que delícia. Agora vem aqui, amor. Ou melhor, vai por aí que eu vou por aqui. Onde a gente vai se encontrar? Na cozinha. Ai, tem duas portas no banheiro. Isso aqui é na cozinha. Ricardo, caipirinha de siriguela. Diz que é melhor aqui, né, Ricardo? É melhor. Nossa senhora. É um suquinho, né? Tem que tomar cuidado. E agora a gente vai aproveitar o dia com essa estrutura aqui, ó. De frente pro marzão, né? Tem espreguiçadeira aqui, o restaurante aqui atrás. A gente recebe tudo aqui. Ricardinho maravilhoso, né? Trazendo pra gente. Obrigada, Ricardo. Atendimento sensacional aqui. Não sei que tu ves em mim, meu amor. E não dejes de mirar-me. Primeira descoberta. Não dá pra ir sem chinelo nessa areia de jeito nenhum. Jericoacoara é uma vila de pescadores. É isso, é uma antiga vila de pescadores dentro de Jijoca, que é uma cidade, né? Ela é a cidade mais ao norte do estado do Ceará. Jericoacoara foi eleita pelo Washington Post como uma das mais lindas praias do planeta. A água é quentinha, mas a areia, ela é escura e bem compactada. Então dá a sensação quando tu olha o mar pela primeira vez que ele é escuro. Mas não é. E quando você põe o pé na água, você vê que a água é transparente. Mas a areia, que é bem fininha e tá flutuando, que é escura. E a água é quentinha, quentinha, quentinha. A gente tirou o dia hoje pra ficar passeando aqui pela vila de Jeri. E esse daqui é o Beco Doce. A noite é um fervo aqui, tá? É muito movimentado, as lojinhas ficam abertas, tem muitos restaurantes. Mas durante o dia é assim, ó. Tudo fechado, só vazio. Só pra nós. Reservadinho pra nós. Mas é muito gostoso aqui. E eu acho que durante o dia, realmente, a vila fica bem super tranquila, assim. Ou as pessoas, os turistas estão nos hotéis, nas pousadas, curtindo a estrutura das pousadas e hotéis. Ou elas estão fazendo os passeios, né? Que tem o passeio pro oeste e o passeio pro leste, que você pode fazer de buggy, quadriciclo, enfim, né? Ir pras lagoas e tudo mais. Tu me ves como nadie más bebe, me diste alas para que vuele, pero motivos para quedarme. A gente decidiu ficar hoje aqui só curtindo a vilazinha e mostrando um pouquinho da vila pra vocês. Eu tô rindo, mas eu tô de máscara. Eu tô aqui tentando sorrir, ser simpático, mas a máscara não deixa. Não deixa. Eu tirei a máscara agora porque a gente tá, assim, num lugar onde não tem tanta gente. E pra falar pra vocês ouvirem melhor, né? Mas a gente tá sempre com máscara. E nos hotéis eles exigem, né, que se use máscara. Mas na rua, assim, a gente vê gente também que tá sem máscara. Cadê sua máscara? Pero motivos para quedarme. Tu me ves como nadie más bebe. Me diste alas para que vuele. O que é isso aqui? É uma vela. Uma jangada, amor? Uma jangada. Sempre has sabido amarme.
Tá, agora deixa eu te perguntar o seguinte, você sabe o que significa Jericoacoara? Veja bem, então, pode ser um jacaré coarando no sol, Jericoacoara. Geri de jacaré? Dá, sei lá. Jericoacoara significa buraco de tartaruga. O morro do Serrote, de longe, ele parece um jacaré coarando no sol. O que, que é coarando? Meu Deus do céu, isso existe? É, coarando. Quando tu vai coarar a roupa, tu não joga a roupa assim no sol? Ah, bicho, a roupa pra mim ela entra na máquina, sai minha seca. Avó fazia isso. Eu confio na história da tartaruga. É, tartaruga eu acho que é mais provável. E vocês? Qual é a história mais provável pra vocês? A gente deu uma bela de uma estudada em Jeri, a gente tá andando por aqui como se o Luiz fosse um local, né? Ele vem, ele já, não, vamos à esquerda, à direita, eu nunca vi a GPS humano. Amor, mas Jeri é tão pequenininho que qualquer um que eu não, eu cheguei aqui e tava tipo, meu Deus, né? Onde eu estou? Vou pra direita ou vou pra esquerda? O Luiz tem um senso de localização que é ótimo. Le gusta el roche, le gusta tanto, está puesta pra bellaquear. Tá, a gente tá indo no Clube Ventos, que é um clube onde aqui na frente, olha, esse marzão aqui, ó, ele é ótimo pra prática de esportes aquáticos, tipo kitesurf, windsurf e tudo mais. É um dos melhores lugares no mundo, esse marzão aqui. E aqui na frente do Clube Ventos, onde venta bastante, deve ser por isso o nome, a galera fica fazendo kite e tudo mais. O Clube Ventos é um lugar onde você pode alugar as pranchas de stand-up, você pode alugar os paraquedinhas do kite para fazer o kitesurf, windsurf. Só que junto com o Clube Ventos tem um barzinho, fica tocando música, e pra gente que não entende nada de fazer kitesurf, ou seja, eu não vou ficar levando pacote para vocês rirem, eu vou ficar... Bebendo. Tomando, isso a gente sabe fazer bem. Olha que delícia de lugar, gente. O pessoal fica aqui, ó, curtindo. Tem um monte de espreguiçadeira. Eles são especializados em gin. Tem trocentos tipos de gin. E a gente, claro, pediu gin, né? Ceviche de peixe. E aqui temos o quê? Um queijinho coalho com orégano e azeite. Maravilhoso. Se o ceviche não fosse de peixe, seria do quê? Tem ceviche de banana hoje em dia já. Tá, Luiz Fernando? Ceviche de banana é sacanagem. Banana da terra. Inclusive, nossa amiga Bárbara Bose faz. Desculpa, Bárbara. Ceviche de banana é muito bom. Aqui em Jeri, é o pôr do sol, todo mundo se reúne para ver o pôr do sol, é um evento e a gente está aqui, né, na nossa sacadinha básica, olha só que maravilhoso. Acompanhar o pôr do sol daqui, o sunset aqui é ainda mais especial, sério, lindo demais. Já tomamos um banho, relaxamos ali na piscina. E agora, olha que delícia, essa é a rua São Francisco. Tem vários restaurantes, barzinhos. E é muito gostoso à noite aqui. E a gente vai num restaurante que se chama Elo. Se escreve Elo, mas se fala Elo. São de dois sócios belgas. I'm a little bit naughty, I'm a little bit too consumed, but every part of my body is telling me to run away from you.
Gente, que espaço mais delicioso. Eles trabalham com menu degustação, tem um valor fixo, reserve horário, porque a gente não reservou e não temos como comer hoje, porque tá tudo muito lotado. Então a minha dica é entrar lá no site, vou deixar aqui embaixo pra vocês, reservem hora, porque parece ser divino, sensacional esse restaurante. A gente está aqui, ó, tomando uma cerveja. Cervejinha não, né? Cerveja. Que cerveja é essa? É o sol, gente. O sol nesse curuco aqui o dia inteiro dá isso. Restaurante é fantástico. Maravilhoso, né, amor? É fantástico. Meu, assim, sensacional. Ó, no final eles vieram falar, ai, que pena que não tinha mesa, eu também achei uma pena, mas só ficar no bar, curtir, tomar os drinks foi muito bom. Muito gostoso. Se vocês estiverem vindo aqui pra Jeri, já marca, já reserva. Marca, reserva, são poucas mesas, é muito fantástico. Gostoso. O atendimento, olha. Sensacional. Aqui, ó, é brinde com todo mundo. Ah, maravilhoso. Tchim-tchim, saúde, gente. A vila é assim à noite, ela tem vida à noite mesmo, sabe? Os restaurantes só abrem à noite, as lojas abrem à noite, as pessoas saem e tem as barraquinhas de bebida pra você, né? Curtir com os amigos, com a família, com todo mundo. Tem muito cachorrinho, muito gatinho, muitos bichinhos aqui pela vila. É muito gostoso, muito, muito, muito gostoso. É Jeri, né? Eu vou sentir saudades, porque o Vatapá estava muito bom. Voltei, vim tomar a saideira. Aqui, tem drinks especiais pra gente. É, esses não tem no cardápio, hein? Bom dia, bom dia, com essa vista aqui. Estamos indo tomar café da manhã. Como a gente está no Enjoy, que é esse apartamento aqui, a gente não tem o café da manhã incluso. Você pode comprar, né, suas cocitas, ó. Tem cafeteira, tem liquidificador, tem sanduicheira, tem tudo aqui pra você fazer café da manhã, almoço, jantar, enfim. Tem vários mercadinhos aqui ao redor, você pode fazer isso. Ou você também tem a opção de pagar o café extra do Blue Residence, que custa R$60 por pessoa, né? O buffet e tudo que você tiver direito. E hoje a gente vai fazer uma bela de uma caminhada, vamos até a Pedra Furada. Até rimou! Tá aí porque eu adoro caminhar pelos lugares onde a gente visita, né? A gente sempre vai descobrindo algo novo. Por exemplo, essa igreja aqui, olha só, toda de pedra, muito, muito linda. Não sei de que ano é, mas é a igreja Nossa Senhora do Rosário de Fátima. Ela é super simples por dentro, a gente entrou um pouquinho, mas é muito gostoso, né? Ir descobrindo, assim, a cidade. Já começou a andar, saímos da vila, começamos a explorar aqui esse ambiente inóspito e árido. O Luiz falou que tinha que ir de shorts porque é um ambiente muito árido. Ó, aqui atrás a gente é a Praia da Malhada. É, fica bem do ladinho da praia principal, né? Que é a praia principal, né? Não precisa nem explicar. E aqui a gente já começa a ter um visual, né? Mais ou menos. Quando você acha que está quase chegando, o Luiz avisa, é depois dessa montanha.
É no pé daquele farol. Caso você venha com algum tour, eles vão parar lá embaixo e você vai ter que andar tudo isso aqui também até chegar na Pedra Furada. A gente veio direto lá da vila, então são 2,5 km de lá até aqui. A caminhada é super gostosa, assim, vale super a pena. Pertinho, olha lá, ó. Pertinho dos outros que estão lá, né? Vida suave, soy sincero. Yeah. Que viva mi gente, que viva la raza. De noche a día aquí se trabaja. Y por la gozamos, bailamos en plaza. Quieto y calidad pura en toda su casa. Si la maré estuviese baja, dava pra vir lá da Praia da Malhada até aqui, mas tem que estar bem baixa pelo jeito, que a maré não tá tão alta e olha só como é ruim. É, aqui literalmente todos os caminhos vão dar na Pedra Furada, mas esse, olha que delícia! É muito bom! Eu nem tenho medo de cair porque o pé afunda e fica seguro aqui dentro da areia, entendeu? E olha que demais que é a formação rochosa aqui dessa região. É muito lindo, nem parece que a gente está no Brasil, olha. Muito bonito. E ó, aqui a maré tá enchendo, ó, tá vendo? Então, essa área aqui atrás de mim, logo logo vai ficar inacessível, né? Porque a água vai cobrir todas as pedras aqui, ó. Então a gente tem que correr. Talvez na volta a gente não consiga voltar por aqui. Hey, what's your style? What you drinking? What's your vibe? I've been feeling rather sad in the corner of my class. Boy, what's your style? What you drinking? What's your vibe? I've been feeling rather sad. A gente chegou aqui, aquela multidão de gente, não para de chegar gente, tá? É uma excursão atrás da outra. Aí a gente já fala, vai ser estresse, né? Tirar foto ali, na pressa e tudo mais, mas não foi nada disso. O pessoal foi super educado, todo mundo espera a sua vez, pergunta, é gentil, pergunta se quer que a gente tire foto ou se quer alguma foto nossa, né? E a caminhada até aqui, cada um, claro, vai fazendo o seu tempo. É, a gente veio caminhando, parando, fazendo cenas, tirando foto, mas se você vier direto de lá até aqui, 2,5 km, dá uns 30 minutinhos de caminhada, né? Direto. E é super tranquilo, assim, nada de estresse. Aliás, é bem relaxante fazer esse passeio aqui, eu super gostei. Mas não esqueça, traga sua água, tá? Mas também tem aqui, ó, vendedor, né? Vendendo aguinha, água de coco, cerveja, então... Só mesmo no caminho, né, pra vir e pra voltar, você vai querer tomar uma aguinha. Porque o sol é pra cada um aqui, meu filho. Eu quase caí na pedra. Então, a gente vai almoçar agora no Pimenta Verde, que fica aqui na rua São Francisco mesmo. Dizem que é muito gostoso. Então a gente vai lá tirar a prova real, né, pra vocês. O Luiz, ele quer mais um, né? Pedir mais um prato de gula, de tão bom que é. E olha só, a gente chegou aqui e eles não deram o cardápio de lagosta, eles deram o cardápio normal, que é esse daqui de pimenta verde. Mas a gente já tinha visto o pessoal vir aqui, comia lagosta e tudo mais, e a gente fala, ah, tem um cardápio de lagosta? Ele, tem.
Então aqui está o cardápio de lagosta. Eles nem sempre vão te oferecer, porque existe um período, né? De agosto a janeiro você tem o período da lagosta, então você acaba comendo mais de lagosta por aqui. E a gente pediu a ginger, é maravilhosa. E pedimos o quê? Um arroz de leite com castanha e farofa de banana, que é simplesmente divino para acompanhar. A ginger custa 250 para duas pessoas com os dois acompanhamentos. E caipirinha, R$16. É importante falar que nem todos os restaurantes abrem no almoço, né? Então a maioria dos restaurantes que a gente fala que são bons abrem só à noite. Esse aqui, 11 da manhã, já tá aberto. Verdade. Né? Isso é muito importante, porque a gente passou aqui ontem à noite e falou assim, amanhã abre no almoço. Então é aqui que a gente vai almoçar amanhã, porque o restante, assim, a maioria não abre realmente. É. A gente passa e vê vários fechados, né? É verdade, mas uma delícia, super recomendamos. Aquela dica top, topíssima aqui de Jeri pra vocês. Tira o teu. O Luiz, ele é Nutella. Não pediu Nutella, mas ele é Nutella, pediu de leite ninho. Eu pedi cupuaçu. De leite ninho? Uhum. Graviola, vou falar. Graviola e ninho. É. Eu pedi castanha de caju e cupuaçu, né? Não. Cupuaçu, cajá, tá. Cajá. Cupuaçu. Uhum. Não, foi cajá. Sério, é muito bom. Meu Deus, parece que eu tô comendo, tomando um gelato italiano. Esse daqui é ninho? Esse é graviola, né? Bom, né? Muito bom. Ué, 13 quilos, gente. Daqui eu faço, ó. Agachamento. Aí, ó, tá vendo? Olha que os pés são de cimento, cara. Que maneiro, velho. Luiz Hernando invadiu aqui. Invadiu a academia do Chili Beach. Muito bem, Luiz Hernando. Tá parecendo os Flintstones. Uma academia no Chili Beach. Vai, tudo amor. Ferrou. A gente foi pego de surpresa, porque a gente tava ali agitando o negócio e aí chegou lá. O que vocês estão aprontando aí? Essa próxima, agenda aí antes de vir aqui querer brincar. A gente chegou aqui no Chili Beach, que é um hotel, mas você pode, mesmo não sendo hóspede, você pode vir frequentar o restaurante, inclusive a academia. Você tem que marcar, reservar, mas você pode usar a academia dos Flintstones ali. Sensacional, a gente adorou. Mas enfim, aí a gente chegou aqui no bar. Olha só esse lugar, que maravilhoso. Com a Praia da Malhada, tem o pessoal ali fazendo kite e tudo mais, e é uma delícia. E a única restrição aqui para quem vem curtir um pouco, né, do espaço de Chili Beach é a piscina. Você não pode usar a piscina, mas você pode ir até a praia, usar a toalha, vir tomar uma ducha depois. Eles oferecem tudo isso, inclusive. Mas só a piscina que não, que é só para o hóspede mesmo, porque a gente está na pandemia, então tem esse tipo de restrição, né? Fomos atendidos pelo Jefferson, que é o bartender. Ele falou, eu faço o drink conforme vocês quiserem. Esse é um gin de maçã verde, com xarope de gengibre. Esse é o gin cítrico, com pepino, cardamomo, que é uma especiaria, zimbro e um pouco de laranja. Licença que eu vou no banheiro. Caraca, que demais, velho.
A gente veio na Praia da Malhada, pegamos um drink e estamos aqui, ó. Tintinha, esse pôr do sol maravilhoso! Geria o paraíso, né, amor? Oi! Opa! Sejam muito bem-vindos na casa dela! Na casa dela a gente se sente em casa realmente, sabe? É pé na areia, é muito gostoso. A gente tá aqui na rua principal, na casa dela principal. É um restaurante com comida local maravilhoso. Casquinha de caranguejo. Dadinho de tapioca. Bolinho de macaxeira? Meu bom senhor, o que é isso? É, o que é isso? Foi tudo que tu pediu. Eu pedi não. Estamos prontos para uma morte lenta aqui. Tá, calma. Temos aqui, ó, o peixe serra, que é um peixe da região, de mar mesmo. Aí o que acompanha aqui o peixe? Temos legumes grelhados, o baião de dois, aí tem farofinha e vinagrete. E o prato que é mais pedido aqui é o paçoca, é a paçoca, que é um prato indígena. Isso daqui é a paçoca, tá? Com carne de sol e tudo mais, eles colocam uma bananinha aqui em cima, junto com a paçoca. Temos a purê de abóbora, arroz de leite e feijão de corda. Então, me aguardem, tipo, daqui a 3 dias eu volto a conversar com vocês, porque eu vou comer isso daqui e vou hibernar. Né? Parar de comer. Olha aí, ó, o Luiz comendo todo o nosso sorvetinho de rapadura. Tô pensando como eu vou chegar até o hotel. Rolando. Agora vamos. A gente vai deixar o apartamento agora. A gente amou esse apartamento aqui. Super espaçoso, localização excelente, atendimento maravilhoso, é limpinho, chuveiro gostoso, enfim, é super amplo. Ar-condicionado trincando de ar-condicionado, eles já deixaram o ar-condicionado trincando assim pra quando a gente chegasse já tivesse, né, geladinho. Enfim, muito, muito, muito bom, super indico. Então eu vou deixar aqui embaixo pra vocês o link que vai mostrar fotos, endereço, os preços, a data, né? Inclusive os preços variam conforme a data que vocês queiram vir pra cá. Então é melhor você realmente clicar ali no link e ver exatamente de qual período a qual período você quer ficar. E ali vai estar o preço certinho, tá? Super recomendo, dá uma olhada, vocês vão amar, apaixonar-se. A gente se apaixonou e eu tenho certeza que é uma ótima indicação. E agora então a gente vai pro Essenza pra dar mais uma opção pra vocês. Bem acomodada, agora eu posso falar, né, gente? Não falei nada até agora porque eu tô com pressa. Com pressa do quê? Me de aproveitar esse negócio aqui. Olha que coisa mais maravilhosa. Esse nosso terceiro hotel, né, que a gente tá mostrando aqui em Jeri. Então foram 3 opções, o Chetois, o Enjoy e agora o Essenza, que a gente vai mostrar toda a estrutura e como é se hospedar por aqui também. São 30 quartos e é muito difícil conseguir quarto. Apesar de que o preço não é daqueles baratinhos, mas o pessoal quer porque quer, né, curtir o Essenza. E aí a explicação é essa, sabe? É muito, muito gostoso, é um clima muito, tipo, não sai do hotel, entendeu? Vem pra Jeri e fica só no hotel, não precisa fazer mais nada por aqui. Enfim, uma delícia.
Lapa é uma área de preservação ambiental, você precisa pagar uma taxa de turismo para poder ficar os dias aqui dentro da vila, né? Então essa taxa de turismo você pode pagar diretamente no site, ou você paga aqui quando tá entrando na cidade. Eu super indico pagar no site, a gente pagou no site, imprimiu o voucher, e aí todo hotel que a gente vai se hospedar, eles pedem essa taxa, ou se não, pedem lá na entrada da vila, tem um posto, né, o portal da Vila de Jeri, e aí ali você pode apresentar a sua taxa paga ou você pode pagar ali. Eu acho que deu R$40 pelos 4 dias pra mim e pro Luiz. Tchará! O Luiz tá perguntando se vamos ter que trancar a janela. Será que o ladrão vai vir pela piscina? Ele trancou. Negócio seguinte, depois de passar um dia, uma tarde maravilhosa, né? Curtindo na piscina, tomando vários drinks, conhecendo novos amigos. A gente vai jantar aqui no Essenza. É um jantar à luz de velas, é um menu degustação que você tem que fazer a reserva. A gente fez a reserva. Cadê teu celular? Tá nas pernambucanas, meu novo celular. Tá nas pernambucanas. Você vai para isso. Chega de você cantar essas musiquinhas de propaganda. Eu sou véia mesmo. Eu sou véia. I don't wanna stay here, no. Ain't gonna keep it low. Now, if you wanna go, let's go. Let's wrap it up and hit the road. E esse é o jantar aqui do Essenza. Tem todos os dias da semana, exceto. Eu não domingo. Exceto no domingo. É um menu degustação de 5 ou 7 pratos. 5 pratos, 165 ou 7 pratos, R$210. E aí, bebida é a parte. Só quero dizer que tá sendo uma experiência muito legal, assim, tipo, a beira-mar, com esse clima de, né, maresia, assim, maresia, gente, maresia. We got everything we need right here, wine and burning chemistry. Delícia tomar um cafezão da manhã aqui, de frente pro mar. E aí, o café da manhã aqui no Essenza é assim, eles primeiro trazem uma sequência de frutas, tudo é à la carte, né? Eles servem na mesa aqui, depois uma cesta de pães, geleia, frios. E aí depois, quando a comida é minha, você escolhe aqui no cardápio um omelete, tapioca, né? Se você quiser, cafés e tudo mais. Enfim, é assim, já vem incluso no preço da sua estadia. Ó, esse é o Cleilson, querido. Se precisar de alguma coisa, fala com o Cleilson. Vou falar com o Cleilson, então, aqui, tá? A gente vai fazer um passeio de bug agora de novo com a VIP Jeri maravilhosa. Esse aqui é o Thiago, nosso motorista. E não só isso, é o nosso amigo também, porque olha aqui o que ele trouxe pra gente. Só amigo traz cerveja. Só amigo traz cerveja, entendeu? Deepest dreams, wonder what they really mean, yeah. In the empty body lies all the answers. Write down all your memories, feel the things you wanna feel, yeah. In the empty body lies all the answers. É de dia, mas a bichinha tá dormindo ainda, a árvore da preguiça. E beleza, por que ela tá assim, Emi? Dizem que foi o próprio vento que, tipo, ela foi crescendo, crescendo. É muito... Ó, aliás, o vento tá pra cá, exatamente pra onde é a árvore da preguiça. E aí ela foi ficando pendendo pro lado, tá vendo? Mas é muito linda. Todo mundo vem aqui tirar uma fotinho. Merecido. O Luiz tá agradecendo ao Thiago, porque é sempre o Luiz que tá lá, né, tirando a foto. Amor, mais pra cima, mais pra baixo. Aí, o Thiago fez tudo aqui. E, cara, que fotos maravilhosas. Então, assim, ó, além do passeio, ainda vocês ganham de brinde a foto. Vocês não estão entendendo.
esse daqui é o Buraco Azul do Castelhano. Ele tirou toda a areia daqui justamente para doar para o aeroporto, para a construção do aeroporto. E aí, olha a cor desse buraco, azul. Justamente pela areia, as minerais, sais minerais que tem aqui nessa região. E é a água da chuva, deu uma chuva muito forte e aí ficou aqui dentro, ó. Muito lindo. Tem o outro buraco azul, que é o mais famoso, porque fica perto da Lagoa do Paraíso e tudo mais. Pra encher uma lagoa dessa, porque é a água da chuva, precisaria tipo de uma semana de chuva. E aqui a temporada de chuva começa assim, ele diz que quando o inverno é bom, começa em novembro, dezembro. Mas geralmente é janeiro, fevereiro, março, maio. Maio, abril ainda tem uma chuvinha aqui e acolá. Então, tipo, pra, pro pessoal vir pra cá sem chuva, tipo de julho a dezembro. Com chuva é bom. Com chuva é bom? Em maio é bom, abril é bom. Ah, com tudo! É bom com chuva, sem chuva, é né? Que não fica os dias inteiros chovendo, né, Thiago? Dá um pancadão rápida, de uma né? hora. Chuva rápida, chuva agradável também. Só assim, pra dar uma passeio, refrescada. Chuva de uma hora já para de chover. Aliás, hoje caiu uns pinguinhos assim, eu achei o máximo, porque, né, dá uma refrescada. É isso aí. A gente segue passeio. Também por causa do kitesurf. E aqui na Praia da Barrinha, ou só na Barrinha, tem o restaurante que a gente vai daqui a pouquinho, que é o Como Aqui. Diz que é os restaurantes dos artistas, então estão no lugar certo. Delícia de lugar, não só o lugar em si, que já é maravilhoso, mas a comida aqui é sensacional. Então, o prato mais pedido daqui é o carro-chefe e é simplesmente maravilhoso. Esses são os preços ali para vocês darem uma olhada e a gente simplesmente está apaixonado. Já não quero mais voltar para lugar nenhum, já quero ficar aqui para sempre. Piloto de fuga. Peraí, vem cá, Thiaguito. Além de piloto, fotógrafo, ele ainda produz cachaça. Integral do Alambique Marmamudá. Não é esse nome, vai ser o nome da filhota dele, que é a Aurora. Ela é muito linda. E ó, ganhamos aqui uma cachaçinha direto de Jeri. Muito obrigada, querido. Tchau. Sério, é nóis. E agora a gente vai voltar pra Fortaleza. Que tristeza, Marquinho. Eu não quero ir. Just pick your poison. Is every move you make even allowed?
can't get enough. I try my best to look away, but I can't stop. Am I a freak to you? Yeah.